Nós vamos orar agora. Vamos colocar nossa manhã na presença de Deus. Pai Santo, nós agradecemos o Senhor nesta manhã, porque o Senhor tem sido bondoso, fiel, protetor, amoroso com cada um de nós. Tem nos dado vida e oportunidade de te servir. E hoje, em especial, oportunidade de te adorar. Obrigado, Senhor, pelo privilégio que temos de estar aqui. Obrigado, Senhor, pelo privilégio que temos de ter a Tua Palavra em nossas mãos. Obrigado, Senhor, pelo privilégio que temos de poder estudá-la. E pedimos que o Senhor tenha misericórdia das nossas vidas nesta manhã, que o Senhor nos abençoe por meio do estudo da Tua Palavra e que possamos, por meio dele, a cada dia, nos tornar mais fiéis ao Senhor. Por favor, Pai, se conosco, se com as professoras das crianças, com a aulinha delas, que o Senhor também as ensine, fale com elas, que a Tua graça se manifeste na vida de cada uma das nossas crianças também, que aqui estão presentes hoje. E que o Senhor continue abençoando o acampamento dos juniores. É isso que nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Nós vamos hoje, então, encerrar o livro de Rute, e eu gostaria de convidar a todos a abrirem suas Bíblias lá, Rute capítulo 4. Nós estamos vendo até aqui, desde 3 semanas atrás, que o livro de Rute, os acontecimentos desse livro, eles se dão no período dos juízes, aproximadamente 1300, 1400 anos antes de Jesus Cristo nascer. E esse é um período onde o povo de Deus, a nação de Israel, dá as costas para Deus. E o tema deste período, como encontrado em Juízes, capítulo 21, versículo 25, e vários outros versículos de Juízes, em vários momentos o livro de Juízes diz isso, que naquele período não havia rei em Israel, e cada um vivia de acordo com o que achava melhor para si. Não havia rei em Israel e cada um fazia o que achava certo aos seus próprios olhos. Este era o período de juízes. E então nós vemos um livro, que é o livro de Rute, cujos acontecimentos desse livro se dão dentro desse período, onde o povo de Deus dá as costas para Deus para viver como quer. E durante as últimas 3 semanas nós vimos que o livro de Rute, ele apresenta 2 personagens distintos da sua geração, diferentes da sua época. O primeiro deles é uma mulher, que não é judia, pelo contrário, é moabita, é de uma nação inimiga do povo de Deus, mas que se converte ao judaísmo e passa agora a viver debaixo da perspectiva, da visão de que Deus é o Senhor. O Senhor dela, pessoal. E nós estamos vendo então, desde o capítulo 1, os desdobramentos da fé dela. Nós vimos que a fé dela, e que a fé como um todo, ela se compromete com algo ou com alguém. No caso de Rute, ela se comprometeu com Deus. Enquanto todo o povo de Deus se compromete consigo, com seu coração, com seus prazeres, com seus desejos, com seus sonhos e planos e futuros, uma mulher moabita se converte e se compromete com Deus. E no capítulo 2 de Rute, nós vimos que a fé, ela é operosa. A fé não fica dormindo em casa, a fé trabalha e cumpre os propósitos de Deus. Deus disse que podemos fazer isso, que devemos fazer isso, então eu, porque creio, farei. E nós vemos então Rute se valendo da lei de Deus para sustentar tanto a ela quanto a sua sogra, quando ela vai lá colher espigas no campo. Ela está se valendo do mandamento de Deus lá em Levítico, quando ele diz que as viúvas e os estrangeiros que vivessem entre um povo de Deus deveriam e poderiam comer junto com o povo de Deus, colhendo espigas que caíssem no chão. Isso é uma provisão de Deus. E nós vemos que Rute, ela, porque cria em Deus, ela vai e trabalha.
Ela faz a parte dela nesse sentido. E nós vimos na semana passada que a fé, ela se submete aos projetos e planos de Deus. Ela se submete aos propósitos de Deus. Eu não determino o meu futuro, eu deixo que Deus o determine. E se Deus me deu uma direção, eu vou me submeter à direção dele. Nós temos várias direções para nós, na palavra de Deus, várias, que envolvem todas as áreas da nossa vida, financeira, sentimental, familiar, emocional. O problema é que estamos hoje vivendo uma geração igual à geração de Ruth, onde cada um vive do jeito que quer. Até diz que crê em Deus, até diz que segue a Deus, mas continua vivendo de acordo com os seus próprios olhos. Deus disse que eu preciso trabalhar deste modo. Não, mas se eu sonegar um pouco de imposto, vai ser bom para mim, então assim o farei. Deus disse que eu preciso pastorear e liderar a minha família. Não, mas a televisão ajuda, então deixa as crianças lá. Tá bom, estão quietas, tá bom. Deus deu padrões e princípios de como eu devo criar os meus filhos. Não, mas deixa que a escola e a igreja me ajuda. A minha parte é trazer comida para casa. Não é só isso. Deus disse até com quem nós devemos nos casar. Com que tipo de pessoa nós devemos nos casar. E nós muitas vezes olhamos e dizemos, não, o que vale é o amor. Não a palavra de Deus. Estamos vivendo uma geração igual a de Ruth. Onde dizemos que cremos em Deus, mas fazemos o que achamos certo aos nossos próprios olhos. E pensamos que porque Deus é amor, Ele vai nos perdoar e Ele vai nos ajudar. Não é assim. Não é assim. Deus continua sendo Deus. E aqueles que o servem devem continuar agindo como servos. E não como reis e senhores que ditam as regras para Ele. Não é assim. E hoje então, o que nós vamos ver, capítulo 4 de Ruth, ele mostra para cada um de nós a recompensa da fé. Viver pela fé é algo que Deus espera de todo aquele que o busca. Na verdade, ele mesmo diz isso, né? Que o justo viverá pela fé. Aquele que é justificado, aquele que crê em Deus, aquele que se apega em Cristo, falando no nosso período hoje, aquele que se apega a Cristo deve viver pela fé. E a fé não é algo subjetivo, é uma coisa que eu penso, é uma coisa que eu sinto. A fé é convicção. Eu creio que Ele existe e por isso eu vou viver de acordo com as ordens e diretrizes dEle. Eu creio que Ele é real, por isso eu vou me submeter aos projetos dEle. Eu creio que Ele voltará, por isso eu vou obedecê-Lo e vou honrá-Lo. Isso é fé. Fé não é dizer que crê. Fé não é levantar a mão para cantar. Fé é viver de acordo com aquilo que eu digo que creio. É convicção. Convicção que gera ação. E é isso que nós estamos vendo no livro de Ruth. Tanto por meio dela, quanto por meio de Boaz. Duas pessoas de fé. E os dois vivem de acordo com a perspectiva da fé. Capítulo 4 de Ruth, ele começa logo depois do capítulo 3, lógico. E o capítulo 3, nós vimos então toda aquela cena hollywoodiana, onde Ruth à noite vai lá reivindicar o resgate de Boaz. E aí o capítulo 3 termina com Boaz prometendo para ela que se casará com ela, desde que um outro parente se negue a fazê-lo. Surge então um novo parente, um novo resgatador, que nós não sabemos quem é. Tampouco Ruth sabia quem era. O texto deixa claro que ela não sabia quem era. Quem é esse novo homem? E agora? Será que ela vai ter que se casar com este homem que ela não conhece, que ela não sabe quem é? Vamos ao capítulo 4? Capítulo 4, versículo 1 diz assim. Enquanto isso, enquanto Ruth voltou para casa, enquanto Ruth contou para Noemi tudo o que Boaz havia dito, enquanto Ruth entregou lá o dote que Boaz deu sem precisar dar, enquanto isso, Boaz também voltou para a cidade, subiu à porta da cidade e sentou-se ali exatamente quando o resgatador que ele havia mencionado estava passando. Um detalhe aqui do versículo 1. A porta das cidades, o portão das cidades, em Jerusalém e em toda a Palestina e no mundo antigo, as cidades geralmente elas eram construídas
e em volta delas, todas elas eram cercadas por muros. Para quê? Para proteger contra a invasão, contra inimigos. E todas as cidades, elas tinham alguns portões. E existia o portão principal, uma porta de entrada principal. E a porta de entrada principal, ela servia como um júri, como um local onde as negociações eram feitas. Abra comigo a sua Bíblia, por favor, em Deuteronômio, capítulo 22, versículo 13. Se um homem se casar e depois deitar-se com a sua mulher e rejeitá-la, e falar mal dela e difamá-la, dizendo, casei-me com esta mulher, mas quando me cheguei a ela, descobri que não era virgem. Então o pai e a mãe da moça trarão aos líderes da cidade, junto à porta da cidade, a prova de sua virgindade. O texto aqui, a questão em pauta aqui é a porta da cidade. A porta da cidade era o local onde os anciãos da comunidade, daquela cidade, ficavam. E os anciãos, entendia-se que eram aqueles homens mais velhos, mais maduros, mais vividos e que detinham maior conhecimento da palavra de Deus. E por isso poderiam julgar as causas. Ainda não havia rei sobre Israel. Então quem julgava, quem determinava quem estava certo e quem estava errado eram os líderes, eram os anciãos do povo, os homens mais velhos daquela comunidade. E eles se sentavam na porta da cidade. Ali era um tribunal, ali era o júri, e ali era onde as negociações eram feitas também. Boaz, então, ele entra em Belém e ele se senta logo na porta da cidade. Versículo 1 continua e diz assim: ao sentar-se ali, exatamente quando ele sentou, o resgatador que ele havia mencionado estava passando por ali, parente mais próximo do que ele. Boaz, então, chamou-lhe e disse, meu amigo, venha cá. E ele foi e se sentou. Agora só um detalhe, mais um detalhe aqui do versículo 1. Provavelmente na sua Bíblia está assim também. E Boaz lhe chamou. E Boaz chamou-lhe. Literalmente, quando nós lemos o texto hebraico, o que Boaz diz é, o que o texto hebraico diz, que Boaz chamou ele pelo seu nome. Boaz chamou esse parente pelo nome e disse, fulano, vem cá. Só que isso é um detalhe interessante, por quê? Porque o nome do fulano não aparece aqui. O nome desse fulano não foi honrado. Deus decidiu que o autor bíblico não deveria colocar o nome dele aqui. Provavelmente o autor bíblico nem sabia o nome do fulano. Mas Boaz sabia, Boaz o chamou, Deus sabia quem era. Mas pela atitude dele, como nós vamos ver daqui a pouco, Deus fez questão que o nome dele não fosse honrado. E para um judeu, como eu tenho dito desde a primeira aula, se existe algo importante, é que o nome dele seja honrado. Deus está aqui fazendo questão de apagar da história do povo de Israel o nome do fulano, desse novo resgatador. Mas continuemos o texto, versículo 2. Boaz, então, reuniu 10 líderes da cidade. Ele está providenciando um júri aqui. Ele está providenciando homens que vão estar aqui como testemunhas da negociação que vai ser feita, da conversa que vai acontecer. E ele diz, sentem-se aqui. E eles sentaram. Irmãos, qualquer negócio que Boaz viesse a fechar aqui, na presença destes 10 homens aqui, ou quantos fossem, teria valor legal. Não tinha assinatura, não tinha cartório, não tinha contrato por escrito. O que tinham eram 10 homens idosos sentados ali, 10 líderes do povo dizendo, nós vimos e foi assim que aconteceu. Isso aqui é um contrato legal. Ele está providenciando um júri para validar a transação que vai ser feita aqui. Bom, a conversa que vai ser feita. Versículo 3. Disse então ao resgatador, Boaz vira e diz para o fulano sem nome, Noemi, que voltou de Moabe, está vendendo o pedaço de terra que pertencia ao nosso irmão Elimeleque. Quando ele diz o nosso irmão aqui, ele está falando de parente, o homem do nosso clã, não o irmão sanguíneo, tá? A palavra que ele usa aqui é o nosso parente.
E aí, assim como nós cristãos nos chamamos de irmãos, judeus chamam parente de irmão. Mas uma coisa interessante aqui é que ele está trazendo um assunto que até então o texto bíblico não havia dito nada sobre. O texto está falando aqui e Boaz está dizendo para este resgatador: olha, Noemi está vendendo os campos, Noemi que voltou de Moab está vendendo o pedaço de terra de Elimeleque. Algumas considerações aqui. Em primeiro lugar, o que ele disse não é mentira. Bom, provavelmente isso aqui é fato. Isso nos mostra que durante o período em que Ruth ficou trabalhando lá nos campos, lembra? Que Ruth ficou colhendo espigas no campo dele? Eles tiveram outras conversas. Eles se conheceram mais e melhor. E Boaz provavelmente continua ajudando a família. Fato é que Noemi decidiu vender a porção de terra do marido dela. Que porção de terra? Não era o terreno da casa deles. Hoje em dia nós temos, né? Vários terrenos, cada um aqui tem... Não, cada um não, né? Alguns abençoados aqui têm alguns terrenos, né? Quando ela está falando da porção de terra de Elimeleque, ela está se referindo à porção do campo. Lembra lá no campo onde Boaz fazia a plantação? Lembram lá no campo onde Ruth foi colher espigas? Pois bem, o campo, ele era um local comunitário, como eu já disse anteriormente também. E cada família detinha algumas fileiras, alguns espaços específicos para plantar e colher. O que Noemi estava vendendo aqui, provavelmente não era a casa dela, porque senão ela não ia ter onde morar, mas ela estava vendendo aquela porção de terra, para que outro homem viesse então a plantar ali e usufruir daquele local, porque ela não teria condições de plantar trigo e cevada e ficar colhendo todos os anos. Agora, se os irmãos bem se lembram, na aula passada, nós vimos sobre a função do resgatador. E uma das coisas que o resgatador deveria comprar era o quê? As terras. O terreno dado por Deus não deveria deixar de ser do povo de Deus. Então Boaz aqui está apresentando um fator verdadeiro para o fulano, para esse parente próximo. Ele está dizendo: olha, há um terreno de plantação, provavelmente é isso que ele está dizendo. Há uma porção do terreno que é de Elimeleque. E nós dois, um dos dois precisa comprar esse terreno, porque ela está querendo vender. Nós não podemos deixar que um estrangeiro compre. É um de nós dois que temos que comprar. Pois bem, versículo 4. Eu resolvi que deveria trazer o assunto para sua consideração, Boaz falando, e sugerir-lhe que o adquira, na presença destes que aqui estão sentados, e na presença dos líderes do meu povo. Se quer resgatar a propriedade, resgate-a. Se você não quiser, diga-me que eu, para que eu saiba, pois ninguém tem esse direito, a não ser você e depois eu. Então Boaz aqui está oferecendo um negócio, está oferecendo um terreno. Primeira coisa que Boaz está oferecendo é o terreno. Interessante isso. Boaz aqui está sendo esperto. Boaz não é um tolo. Não, coitadinho, ele é um homem vivido, ele é um homem sábio. Ele está oferecendo em primeiro lugar o terreno. Olha, tem um terreno, você conhece o terreno. Ninguém vai comprar um terreno se não souber qual é. Quando ele disse a porção que era de Elimeleque, o fulano sabia qual era o terreno. Tanto é que é um final do capítulo 4, qual é a resposta do fulano? Eu o comprarei. É meu. Negócio fechado. Eu vou lá fechar o negócio com ela. Boaz então disse: ah, só um minuto, tem uma coisa aí. Boaz, ele foi esperto aqui. Boaz, ele está deixando claro aqui, não só para ele, mas para todos os anciãos da cidade, qual era a intenção do fulano. Onde estava o coração do fulano? O coração do fulano está em obedecer à lei de Deus, resgatando o terreno, porque Deus pediu? Ou o coração do fulano está em adquirir um terreno para ganhar mais dinheiro e trazer lucro para ele? Era a mesma coisa, comprar o terreno. Mas a motivação era diferente. Eu quero adquirir esse terreno porque Deus pediu, ou eu quero adquirir esse terreno porque ele vai me trazer recursos? A motivação era diferente, apesar da compra ser a mesma, e do terreno ser o mesmo. E ele continua então e diz: tem uma questão aí.
No dia em que você adquirir as terras de Noemi, e também da Moabita Ruth, porque agora as terras são dela também, neste dia você também vai estar adquirindo a viúva do falecido para manter o nome dele em sua herança. Vós, anteriormente, havia lembrado o fulano que as terras eram só de Noemi. Noemi está vendendo. Agora, malandramente, humanamente, ele vai lá e fala, olha, as terras são de Ruth também. E o dia que você comprar essas terras, você precisa lembrar que as terras não vão ser suas. As terras vão ser do filho que você tem que dar para Ruth. O que ele está propondo aqui é o que a lei determinava. Para um homem ímpio, é um absurdo. Você está dizendo que eu tenho que me casar com ela, eu tenho que comprar o terreno dela, eu tenho que sustentá-la, eu tenho que fazer um filho nela, um filho que não será considerado meu, e o terreno que eu comprei eu tenho que dar de volta para ele? Sim, é isso mesmo que a lei diz. É isso que a lei diz. Agora a proposta, que antes parecia vantajosa, agora parece absurda. Eu só vou perder dinheiro. Eu tenho que comprar um terreno. Eu tenho que me casar com uma mulher, assumir ela, assumir provavelmente a sogra dela. Tenho que dar um filho para ela. Tenho que sustentar o filho. E o terreno que eu paguei, eu tenho que doar para ele. Não, isso é absurdo. Mas é isso que a lei propunha. É isso que Deus havia determinado. É assim que tem que ser. Porque nós não estamos aqui para nos enriquecer. Nós estamos aqui para amar a Deus sobre todas as coisas e amar o próximo como a nós mesmos. Esse é o preceito de toda a lei. Se eu me amar mais do que amar ao próximo, então não, eu quero reter todo o recurso para mim. Se eu amar a Deus mais do que eu me amo, então eu vou providenciar e eu vou dar a parte do terreno para o garoto que nascer, ou para a menina que nascer. O terreno será dele, como Deus estipulou. Porque para mim importa obedecer a Deus enquanto abençoo os homens. Não me enriquecer e me tornar um Deus enquanto piso sobre os homens. Ele ia pagar por uma terra que não ia ser dele. Essa é a proposta de Boaz. Agora um detalhe aqui. Quando Boaz disse sim para Ruth, quando Boaz disse, se o fulano se negar, eu me caso com você, ele estava dizendo sim para a mesma proposta. Ele estava dizendo sim para essa proposta que humanamente parece absurda. Sim, eu me caso com você. Sim, eu compro um terreno que vocês estão vendendo. Sim, eu dou esse terreno para o nosso filho. Ou melhor, para o filho do seu marido, que não será meu filho. Sim, eu sustentarei você até o fim. Essa é a proposta e esse é o sim que Boaz disse. Não é o sim no sentido, eu vou me casar com uma jovenzinha de 20 e poucos anos. É um sim no sentido de perder dinheiro. Perder e perder e perder. Porque quero obedecer a Deus. Num contexto onde não havia lei, qual que é a reação natural do fulano? Versículo 6. Diante disto, o resgatador respondeu, neste caso, não poderei resgatá-la. Por quê? Porque colocaria em risco as minhas propriedades. Eu colocaria em risco os meus recursos. Eu vou ter que gastar muito dinheiro com isso. Não faz sentido para mim. Não dá. Resgate a você. Eu não poderei fazer. Diante dessa proposta de ter que se casar com uma mulher que ele não conhecia, assumi-la, assumir a sogra dela, porque ela vinha junto de presente, ter que fazer um filho nela, que não seria legalmente filho dele, seria considerado filho do falecido, ter que pagar por um terreno que ele teria que doar para o filho do falecido. Não, peraí, eu só estou perdendo nesse negócio aqui, eu não estou ganhando nada. Que proposta é essa que Deus está me fazendo? Não faz sentido. Só vou perder? Não, isso aqui não é de Deus. Talvez é o que a maioria de nós pensaríamos hoje. Não, vou ter que abrir mão disso para ficar mais tempo com a minha família? Não, imagina. Enquanto o servo que é fiel a Deus diz, olha, eu, se for necessário, eu prefiro ganhar menos para manter a unidade da minha família. Nós vivemos numa geração onde poucos homens e mulheres têm coragem de falar isso. Nós vivemos numa geração onde poucas pessoas têm coragem de abrir mão do ganho financeiro
em prol do ganho espiritual. Olha, não dá, eu não vou fazer, eu só vou perder dinheiro com isso, eu vou arriscar as minhas propriedades, eu vou perder dinheiro. Não, não vou fazer isso aí não. Não obedecerei a Deus, é isso que ele está dizendo. Porque Deus havia dito que quem tinha que fazer isso? O parente mais próximo, o fulano. E o fulano fala não para Deus. Então, nessa primeira parte, nós vemos o quê? Boaz está cumprindo o que ele havia prometido. Ruth, eu vou lá e eu vou conversar com ele. Se ele quiser, você vai ter que se casar com ele. Se ele se negar, eu me casarei com você. Dos versículos 7 até 10, nós vamos ver então agora Boaz adquirindo o direito de conseguir se casar com Ruth, de redimi-la. Versículo 7. E o versículo 7 é um parêntese na história, para que o narrador aqui, para que o autor do livro faça o que eu estou fazendo aqui. Explicando para o povo que iria ler o livro algumas coisas que não faziam parte do seu contexto, da sua época. Porque lembrem-se, como nós vimos na primeira aula, o livro, os acontecimentos do livro, eles se dão aproximadamente no ano 1350 antes de Jesus. Porém, o livro ele foi escrito lá pelo ano 1000 antes de Jesus. Já haviam se passado 300 anos desde que essa história aconteceu. Aproximadamente de 200 a 300 anos. Versículo 7. Antigamente, em Israel, para que o resgate e a transferência de propriedade fossem válidos, a pessoa tirava a sandália e a dava ao outro. Assim oficializavam os negócios em Israel. Então o narrador está fazendo uma pausa aqui e está explicando um hábito lá do passado. Antigamente, na época lá dos juízes, não tinha papel, não assinavam nada, não tinha carimbo. O que eles faziam? Um dava a sandália para o outro. Olha, as minhas terras agora são suas terras. O que eu tenho agora estou passando a você. Esse era o símbolo que eles usavam. Ele está explicando o simbolismo aqui. Versículo 8. Agora ele volta para a história. E diz assim: quando, pois, o resgatador disse a Boaz, adquire a você mesmo, ele também tirou a sandália dos pés. Ele está aqui, então, passando o direito de resgate para Boaz. Boaz, está aqui, ó. O meu direito... Ele não tá... Perceba que ele não está passando Ruth para Boaz. Ele não está passando o terreno para... Não é isso? Ele está passando o direito de redimir o terreno, o direito de redimir a Ruth. Olha, o direito é seu, vai lá, não quero saber disso daí. Agora um detalhe, para aqueles que estavam aqui na semana passada de novo. Quando um homem se negasse a resgatar, quer fosse um terreno, quer fosse um escravo, quer fosse uma viúva. Quando um homem se negasse a cumprir o seu dever, o que, que deveria acontecer com ele? Ser humilhado em público. Ele deveria ser humilhado em público. Lembram-se disso? Nós lemos lá em Deuteronômio, capítulo 25, na semana passada. Ele tinha que ser humilhado em público para mostrar que esse homem não é homem o suficiente. Mas isso não acontece aqui. O texto ele vai seguir, daqui a pouco nós vamos continuar lendo. Isso não acontece aqui. Sabe por quê? Porque naquela época não havia rei em Israel e cada um vivia do jeito que achava melhor. Os próprios anciãos que tinham que cobrar, os próprios líderes do povo que deveriam falar, olha, então chama a Ruth aqui porque ela tem que cuspir na cara dele. Eles não fazem isso. Ah, não, isso aí é muito pesado, né? Fazer isso, ô louco, isso é muito humilhante, é exagero. Deixa essa parte da lei para lá. Percebe como o povo estava afastado da lei de Deus? Versículo 9. Então Boaz anunciou aos líderes e a todo o povo ali presente. Hoje, vocês são testemunhas de que estou adquirindo de Noemi toda a propriedade que era de Elimeleque, de Quilom e de Malom. Essa é a última fala de Boaz. Versículos 9 e 10. Também estou adquirindo o direito de ter como mulher a Moabita Ruth, viúva de Malom. Agora até que enfim a gente sabe com qual dos dois ela era casada, né? Ela era casada com o digno de morte. Aquele que estava quase morrendo. A órfã, a outra viúva, era casada com o Quilom, o franzino, o fraquinho. Ruth era casado com o quase morto, com o moribundo. Esse era o nome deles, irmãos. Sou eu que estou inventando. Para manter, e é interessante aqui, porque Boaz, ele está explicando que ele sabia qual era o propósito do resgate. Ele sabia o que ele estava fazendo. Por que eu estou adquirindo as terras? Por que eu estou adquirindo Ruth? Para manter o nome
do falecido sobre a sua herança, e para que o seu nome não desapareça no meio da família ou dos registros desta cidade. O que Boaz está fazendo aqui é deixar claro para todo mundo: olha, eu vou resgatar o terreno, eu vou resgatar a moça, porque eu quero que o nome do meu parente não desapareça da face da terra. Eu quero cumprir a lei. E a lei diz que eu tenho que ser bom com o meu parente falecido, então eu serei. Boaz sabia dos percalços financeiros. Boaz sabia de todas as dificuldades financeiras que sobreviriam sobre ele. E ainda assim ele o faz. Ele sabia que ele estava adquirindo um terreno que não seria dele, ele teria que doar para o filho, que também não seria considerado dele. Ao se casar com uma esposa, não, sim, a esposa seria considerada esposa dele a partir daquele momento. Mas o primeiro filho não seria dele, seria do falecido. Para que o nome do falecido não desaparecesse. Ele sabia de tudo isso. Ele sabia que teria que sustentá-la e teria que provavelmente ajudar Noemi até o fim da vida de Noemi. Vocês são testemunhas disso hoje. Irmãos, aqui é um paralelo comigo e com você. Essa história do Redentor, do homem que vai lá e redime e compra de volta, isso aqui é um paralelo com a nossa vida, com a nossa história. Deus é chamado de nosso Redentor. Nosso, em outras palavras, remidor. Do mesmo modo como Deus teve compaixão e misericórdia de todas as viúvas da história e usou a lei dele para abençoá-las, por mais que o povo dele muitas vezes não tenha cumprido a lei, no caso de Ruth nós vemos a lei sendo cumprida, é Deus quem está agindo aqui. É Deus quem levanta esse homem para honrar a fé da serva dele, que lá em Moab disse: eu vou caminhar com você porque eu amo o seu Deus, e eu ficarei com o seu Deus até o fim da minha vida. É Deus quem está honrando a fé da serva dele. É Deus quem coloca este homem bondoso, diferente de toda a sua geração, no caminho de Ruth. Deus, ele detém o controle da história aqui. A história não está acontecendo e Deus está distante. Não, ele detém o controle da história. Até hoje. Para todo sempre. Quando Boaz decide redimir Ruth, quando Boaz decide redimir os terrenos, ele está agindo como Deus age com cada um de nós, nos comprando de volta para si. Não foi isso que Jesus fez por nós? Todo ser humano, quando nasce, está debaixo de uma família espiritual. A família de Satanás, a família do diabo. Todos nós somos pecadores por natureza, todos nós. Nascemos debaixo de Satanás, ele é o nosso pai espiritual. Quando Jesus morre na cruz, quando Jesus passa pelos mesmos testes de Adão e é aprovado, quando Jesus morre na cruz, quando ele ressuscita, ele está comprando o direito de resgatar, de redimir pessoas que são escravas de Satanás. Está comprando o direito de nos resgatar. E o que Jesus faz, senão a mesma coisa que Boaz estava fazendo com Ruth? Olha, eu vou ser prejudicado, mas vem cá que eu vou abençoar você, eu vou cuidar de você. Por que Jesus vai ser prejudicado? Porque nós não somos bons, ele não nos merece. Quantos salvos por ele, continuamos muitas vezes sendo infiéis a ele. O negócio que ele fez conosco, ou melhor, o negócio que ele fez com Deus, adquirindo o direito de nos resgatar, não foi algo vantajoso para ele. Pelo contrário, ele só perdeu. Perdeu a glória do céu. Perdeu o prazer de ser servido por anjos. Perdeu a sua... Não, quando eu digo perdeu, não é que ele deixou de ser, mas perdeu os privilégios de ser um Deus no céu, assumindo forma humana. Se humilhou ao ponto de morrer a morte mais vexaminosa que existia para se tornar nosso remidor. Agora, uma vez que ele nos redime, ele nos dá uma ordem. Ele nos dá um trabalho. Um trabalho de sermos Boazes nessa terra. Abra sua Bíblia comigo em 2 Coríntios, por favor. 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 17. 5, 17, 2 Coríntios. Porquanto, se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas velhas já passaram, e eis que tudo se fez novo. Tudo isso provém de Deus, que nos reconciliou com Ele mesmo por meio de Jesus Cristo.
Olha nós aqui. Jesus Cristo compra o direito de nos redimir, de nos tirar do poder das trevas e nos trazer para o poder da luz. Colossenses capítulo 1 diz que Deus nos tira do império das trevas, versículo 13, versículo 12, e nos traz para o reino da luz. Ele nos resgata assim por meio de Cristo. Todos nós, estamos debaixo da família de Satanás, porque o mundo jaz sob a influência do maligno. A conversão nada mais é do que esse ato de Deus nos resgatar, nos tirar do império das trevas e nos trazer para o império da luz. Mas o texto continua. O texto diz que Jesus nos resgatou. Jesus nos comprou de volta para Deus. Mas o texto continua e diz assim. Ele nos reconciliou consigo mesmo por meio de Cristo, mas nos deu o ministério da mesma reconciliação. Ou seja, que Deus em Cristo estava reconciliando consigo o mundo, não levando em conta os pecados dos homens, e nos confiou a mensagem da reconciliação. O que ele está dizendo aqui é o seguinte: Deus, por meio de Cristo, perdoa o pecado dos homens, os aceita de volta, e agora a nossa função, como perdoados, é buscar as pessoas e trazê-las até Cristo. É o que Boaz estava fazendo, redimindo Ruth. Olha, eu vou lá, vou comprar de volta você, eu vou resgatar você, eu vou cuidar de você, de modo físico e literal. Nosso relacionamento com Deus envolve uma questão espiritual. Nós temos que resgatar pessoas espiritualmente para Deus, trazê-las de volta, aproximá-las de Deus por meio de Cristo. Cada um de nós aqui, se já fomos lavados pelo sangue de Jesus, se já fomos reconciliados com Deus, se já somos nova criatura, cada um de nós aqui deve exercer um ministério de Boaz, de reconciliador, de pegar as pessoas e comprá-las e trazê-las para até Deus, para que elas entendam que Cristo, por causa do seu sangue, por causa do seu sacrifício, tem poder, tem autoridade para tirá-las das trevas e trazê-las para a luz. É a nossa função. Quando nós dizemos vão e preguem o evangelho, e outras palavras nós podemos dizer também vão e redimam as pessoas, aproximem elas de Deus, tragam elas até Deus de volta. É o que Boaz está fazendo. Redimindo Ruth, cuidando dela, protegendo ela. Vocês são testemunhas hoje que eu estou adquirindo tanto o terreno quanto a pessoa para levantar um descendente, a família de Elimelec, para que a família dele não seja envergonhada, não seja desonrada. Ruth capítulo 4, versículos 11 e 12. Qual que é a reação dos líderes aqui? Os líderes e todos os que estavam na porta confirmaram: somos testemunhas. Mas eles vão além. Eles não se contentam apenas em confirmar. Por mais afastado de Deus e da palavra de Deus e da obediência a Deus que esses líderes estivessem, ainda assim eles veem toda aquela cena, eles veem a decisão de Boaz, uma decisão que provavelmente nenhum homem tomaria naquela geração, e eles passam agora a abençoar Boaz. Eles não tinham que fazer isso, eles não precisavam fazer isso. Mas eles viram para Boaz e dizem: faça o Senhor com esta mulher que está entrando agora na sua família, Boaz, como fez com Raquel e Lia, que juntas formaram as tribos de Israel. Ele está se remetendo aqui às mulheres de Jacó que juntas tiveram os descendentes, aqueles homens do qual vêm as 12 tribos de Israel. E o que eles estão dizendo aqui é que Ruth seja uma mulher frutífera, abençoada, fértil, que ela seja fértil no seu lar. E para um judeu, ter muitos filhos, quanto mais filhos, mais abençoado ele era. Eles começam abençoando Ruth aqui, desejando coisas boas para ela. Depois eles viram para Boaz e dizem: seja tu, Boaz, poderoso em Efrata e ganhe fama em Belém. Eles estão orando aqui pela prosperidade dele. Que Deus o faça prosperar. Aquele que antes se negou a redimir o terreno e Ruth porque ia perder dinheiro, agora está vendo Boaz aceitando esse desafio por obediência à palavra de Deus. E ele vê toda ali a geração, toda a cidade dele abençoando Boaz, dizendo: olha, que Deus o faça prosperar ainda mais.
versículo 12. E com os filhos que o Senhor lhe conceder desta jovem, seja a sua família como a de Pérez, que Tamar deu a Judá. Está se remetendo aqui a Tamar e Judá? Tamar era viúva de um dos filhos de Judá. Judá era um dos filhos de Jacó, um dos 12 líderes das tribos de Israel. E aí uma das noras dele se casa com o primogênito de Judá e ele morre, o primogênito de Judá morre. Então o irmão dele vai lá e se casa com ela, mas ele não proporciona para ela o direito de ter um filho, ele se nega a dar um filho para ela. Ele aproveita dos benefícios do casamento, mas na hora de promover ali e terminar a relação sexual para poder promover um filho, ele se nega a fazer. Ele se aproveita da cunhada. Então Tamar vai lá e vira para Judá e diz: olha, o seu filho está se negando a cumprir a lei. Mas Judá, como um grande banana que era, se nega a tomar providência e fala: ó, deixa quieto. Mas ela se nega a deixar quieto. Ela se finge de prostituta. Tudo que eu estou dizendo para vocês está narrado no capítulo 38 de Gênesis. Ela se veste de prostituta. E um belo dia, ela enrola Judá, o sogro dela. E ela é engravida de Judá. Só que Judá não sabe quem era. Judá não vê o rosto dela. E aí depois de um tempo, ele fica sabendo que ela estava grávida. E aí ele manda matar ela. Porque é uma vagabunda, onde já se viu fazer isso, engravidar? Era para ela ter um filho, descendente do meu filho. Então ela volta e diz: olha, o homem a quem este cajado pertence é o pai do meu filho. Antes dela ir embora, depois que ela tem a relação com Judá, ela pega o cajado dele e foge. Depois ela diz: olha, esse aqui é o pai do meu filho. Judá fica com aquela cara de tacho. Droga. Todo mundo sabe o que eu fiz agora, que vergonha. Perceba que em nenhum momento aqui Deus está elogiando Tamar pela atitude dela, Deus está elogiando Judá pela atitude dele, Deus está elogiando o filho dos dois, Pérez. Sabe por quê? Porque a cidade de Belém existe por causa de Pérez. A descendência de Pérez fundou aquela cidade. Então o que eles estão aqui dizendo é que os seus filhos sejam uma bênção sobre a terra, assim como Pérez foi uma bênção sobre a terra, porque ele fundou a nossa cidade. Versículo 12. E com os filhos que o Senhor lhe conceder desta jovem, seja a sua família como foi a família de Pérez, filho de Tamar com Judá. Pérez foi uma bênção. Apesar de ter nascido de uma relação totalmente conturbada, familiarmente falando, mas ele foi uma bênção. Tanto que a cidade de Efrata, que depois passou a ser chamada de Belém, surgiu por causa dele. Eles estão aqui então abençoando o casal. E agora? Vão casar logo ou não vão? A mulher está lá esperando, a Ruth está lá na casa dela sentada, triste, esperando para saber o que vai acontecer, né? Lembra? Ela ficou sentada lá. Versículos 13 até o 22. Boaz então casou-se com Ruth. E ela se tornou sua esposa. Boaz então a possuiu. Perceba que o texto deixa claro que eles só se relacionaram sexualmente após o casamento. Boaz então a possuiu. E o Senhor concedeu que ela engravidasse. E desse à luz a um filho. Parece aqui que é algo natural. Ah, o Senhor permitiu que ela engravidasse. Mas vocês se lembram que ela ficou 10 anos casada com Malom? E durante 10 anos ela não teve filhos? E agora aqui o versículo está deixando claro. Deus permitiu que ela engravidasse de Boaz. O que isso tem a ver? É simples. Elimeleque desobedeceu a Deus. Malom desobedeceu a Deus se casando com uma estrangeira, a própria Ruth. E agora Deus está pesando a mão sobre a família deles. Você não vai ter filho. Eu não vou deixar. É Deus quem está controlando a história. A história de Elimeleque, a história de Malom, de Quilom, de Noemi e ao mesmo tempo de Ruth. E nós vimos no capítulo 1 que Deus usa a desobediência, a maldade de uma família, a família de Elimeleque, e transforma o mal em bem. Agora, isso não é o ideal. Mas ainda assim, Deus foi lá
e pesou a mão sobre a família de Elimeleque. Vocês me desobedeceram, vocês serão amaldiçoados. É isso que Deus está fazendo. E aqui fica muito claro para todos nós. Agora, Ruth, eu vou deixar você engravidar. Deus permite que Ruth engravidasse de Boaz. Versículo 14. As mulheres então disseram a Noemi: louvado seja o Senhor, que hoje não te deixou sem resgatador. Que o seu nome seja celebrado em Israel. Elas estão aqui louvando a Deus, porque Deus providenciou alguém para resgatar e abençoar Noemi. Como assim? Versículo 15. O menino lhe dará nova vida, lhe dará novo ânimo. Quem é vovó aqui sabe do que ela está falando. Está falando que é uma alegria ter uma criança em casa. É uma bênção ter uma criancinha pentelhando e estragando tudo. E sustentará você na sua velhice. Elas disseram assim: bendito seja Deus que não deixou você, Noemi, sem resgatador. Quem era o resgatador de Noemi aqui? O menino que nasceu. Por quê? Porque quando a vovó Noemi fosse velhinha, quando Boaz já tivesse morrido por ser velhinho, ainda assim Deus continuaria sustentando Noemi por meio daquele garoto que nasceu. Que na fase final da vida dela já seria um homem formado e poderia cuidar dela também. Perceba aqui então Deus dirigindo e guiando toda a história para abençoar Noemi também. Pois ele é filho da sua nora, que ama você e que lhe é melhor do que 7 filhos. Alguns detalhes aqui. Em primeiro lugar, fica claro para toda a cidade de Belém: ó, essa moça te ama. Todo mundo diz aqui: ó, essa moça te ama. Fazer o que ela fez por você, ela te ama. Mas em segundo lugar, elas elogiam Ruth. Sabe o que elas estão dizendo aqui? Ruth, essa moça aqui, vale mais do que os 2 filhos que você já teve. É melhor do que aqueles 2 que morreram. E mais do que isso, ela é melhor do que se você tivesse 7 filhos homens. Isso aqui é um elogio que não tem comparação. Porque para um judeu, em primeiro lugar, ter filhos homens era uma honra muito grande. Porque o homem ia para a guerra. E nós estamos falando num contexto nômade. Num contexto onde, vez por vez, uma família se levantava contra a outra. E aí eu chegava lá com os meus 3 filhos homens. E o outro vinha com 7 filhos homens dele. 8 filhos homens dele. Quem que vai ganhar essa briga? Fica claro quem vai ganhar essa briga. Quem tem mais homens para lutar. Então, ter um filho homem era algo como um prêmio para o homem. Porque ele teria um soldado em casa. O número 7 era considerado como o número da perfeição para os judeus. E o que ela está dizendo aqui é que essa moça vale mais do que 7 homens. 7 homens era como se fosse o ideal, a perfeição. Não tem nada melhor do que ter 7 filhos homens. Tem. Ter a Ruth como nora é melhor. Essa mulher vale mais do que 7 homens. Esse elogio que eles estão dando para a Ruth aqui não tem tamanho. Não tem comparação. Detalhe, elas estão falando isso na presença da mãe dos 2 que morreram, na presença até do marido ali, de toda a família. Noemi pôs o menino no colo. Veja que já se passaram então aqui alguns meses. A criança já nasceu. Noemi então pôs o menino no colo e passou a cuidar dele. Noemi esperava amargurar uma velhice sozinha. É isso que ela esperava no capítulo 1. Lembra? Quando ela fala: vamos embora. Quando ela chega em Belém e fala: não me chamem de Noemi, me chamem de Mara, porque Deus tornou a minha vida amarga. Perceba como Deus muda a perspectiva da vida dela. E agora, antes aquela rabugenta, com todo respeito, mas uma rabugenta que estava reclamando de Deus, agora está carregando a bênção de Deus no colo, carregando algo que ela não esperava receber de Deus. As mulheres da vizinhança celebraram o seu nome e disseram: Noemi tem um filho. Porque aquele menino era considerado filho de Malon, filho de Noemi. Então era considerado filho geral, filho de todo mundo. Filho de Ruth, filho de Noemi, filho da padeira, considerado filho de todo mundo. Brincadeira, era considerado filho de Ruth,
filho de Malom, e Noemi, por ser mãe de Malom, agora ali tem um novo filho, um netinho, que é considerado um filho para ela, que veio a substituir os dois que morreram. E lhe deram o nome de Obed. Interessante aqui, né? As vizinhas, parpiteiras, definindo o nome do garotinho. Em primeiro lugar, as crianças, e quando era do sexo masculino, o nome só era dado no dia da circuncisão, tá? Quando a criança tinha 8 dias de vida. Então a família tinha um tempo ali para observar, ver a criança e definir o nome. Imagine como Malom nasceu, né? Para olhar, ficar ali 8 dias olhando e falar, esse aqui é um moribundo. E aí Quilom, né? Todo magrelinho também, esse aqui é um fraquelo. Eles definem o nome assim, observando a criança. E aí as vizinhas, lá na janelinha, na casa de Noemi, vendo ela cuidar do bebê, fala, ele tem que chamar Obed. É Obed, ai que lindo, Obed, Obed. Mulheres, né, irmãs? Irmãs entendem o que eu estou falando, né? Quando a mulher põe uma coisa na cabeça, sai espalhando, né? Brincadeira. Elas definem aqui o nome do menino. Mas Boaz, ele tinha todo o direito de falar, ó, eu que escolho o nome. O nome é fulano. Mas eu acho que ele gostou da sugestão, porque o menino, de fato, chamou Obed. E o significado de Obed é servo. Nasceu um servo para Noemi, alguém que vai servi-la na sua velhice. E de fato, os dois concordaram, Ruth e Boaz concordaram com o nome. Agora um detalhe importante para mim e para você aqui. As mulheres da vizinhança, versículo 17, acompanhem comigo. Celebraram o seu nome e disseram, Noemi tem um filho, e lhe deram o nome de Obed. Quem foi Obed? Obed foi o pai de Jessé, que é pai de Davi. O livro está terminando, e ele vai terminar, com uma genealogia. Muitas vezes nós olhamos as genealogias na Bíblia e falamos, nossa, que negócio chato, não estou entendendo nada. Para que, que esses nomes aqui? Deus fala por meio das genealogias. Deus ensina por meio das genealogias. E o que ele está ensinando aqui é que a fé daquela moça, a fé de Ruth, transformou a tragédia da família de Elimeleque em bênção, não apenas para a família de Elimeleque. Quando Ruth decide reivindicar Boaz como marido, ela está pensando em abençoar a família do sogro. Mas Deus transforma a fidelidade da serva dele em bênção não só para a família do sogro, com o nascimento de Obed. Ele transforma a fidelidade dela em bênção para toda a nação, porque da decisão dela nasceu o rei que o povo tanto ansiava. Naqueles tempos, no tempo de Ruth, não havia rei, mas por causa de Ruth surge o rei Davi. Versículo 18. Esta é a história da descendência de Pérez. Ele vai voltar lá para Pérez. Pérez gerou Hezrom. Hezrom gerou Rão. Rão gerou Aminadab. Aminadab gerou Naazon. Naazon gerou Salmão. Salmão gerou Boaz. Boaz gerou Obed. Obed gerou Jessé. Jessé gerou Davi. O livro termina com uma genealogia. Quando Davi, e nós entendemos que foi o rei Davi que mandou escrever a história da vovó dele, talvez bisavó dele, quando Davi manda escrever a história dela, ele está mandando registrar a história de uma serva que foi fiel. Mas ela mesma não contemplou tudo que Deus fez por meio da fidelidade dela. Talvez, quando Ruth estava bem velhinha, Davi fosse criança. E talvez eles tenham tido algum contato. Talvez ela tenha influenciado a fé dele, de algum modo. Mas o fato é que a fidelidade de Ruth, enquanto ela estava pensando que estava abençoando a família dela, Deus estava usando a fidelidade dela para abençoar toda a nação de Israel. Mas mais do que isso, algo que o próprio Davi, que mandou escrever esse livro aqui, não sabe. Mas nós sabemos, porque nós temos o Novo Testamento. Abra sua Bíblia comigo em Mateus, capítulo 1, versículo 1, diz assim. Registro da genealogia de Jesus Cristo, filho de Davi,
filho de Abraão. Descendente de Davi, descendente de Abraão. Abraão gerou Isaac. Isaac gerou Jacó. Jacó gerou Judá e seus irmãos. Judá gerou Pérez, Zerá, cuja mãe foi Tamar. Percebe que ele deixa claro aqui, né? Pérez gerou Hezrom. Hezrom gerou Arão. Arão gerou Aminadab. Aminadab gerou Naazon. Naazon gerou Salmão. Salmão gerou Boaz, cuja mãe foi... Quem era a mãe de Boaz? Raabe. Outra mulher gentia, uma prostituta, que também se converteu ao judaísmo. Quando? Quando Josué e Caleb chegaram e disseram: Deus vai destruir a cidade de Jericó. E se você nos ajudar, Deus vai poupar você e a sua família. A mãe de Boaz foi Raabe. Interessante que algumas mulheres são citadas na genealogia de Jesus. Mas Raquel e Lia não são. Aquelas que para o judeu eram consideradas as principais não são. O que o autor bíblico está fazendo aqui é mostrar, olha, Deus ama todas as nações. Ele é capaz de converter uma prostituta, ele é capaz de converter uma pagã, ele é capaz de converter qualquer pessoa para ele. A graça dele é maior do que qualquer passado, do que qualquer pecado. Raabe, mãe de Boaz. Boaz gerou Obed, cuja mãe foi Rute. Obed gerou Jessé. E Jessé gerou o rei Davi. A fidelidade de Rute foi usada por Deus para abençoar toda a nação de Israel. Davi foi, e até hoje continua sendo, considerado o principal rei da nação de Israel. Mas o autor bíblico continua e diz: Davi gerou Salmão, cuja mãe tinha sido mulher de Urias. Salmão gerou Roboão. Roboão gerou Abias. Abias gerou Assá. Assá gerou Josafá. Josafá gerou Jorão. Jorão gerou Uzias. Uzias gerou Jotão. Jotão gerou Acás. Acás gerou Ezequias. Ezequias gerou Manassés. Manassés gerou Amon. Ele está falando vários reis de Israel aqui, descendentes de Davi. Muitos deles, e a maioria deles, péssimos reis. Manassés gerou Amon, Amon gerou Josias. Versículo 11. Josias gerou Jeconias e seus irmãos no tempo do exílio da Babilônia. Depois do exílio da Babilônia, Jeconias gerou Salatiel. Salatiel gerou Zorobabel. Zorobabel gerou Abiúde, Abiúde gerou Eliaquim. Eliaquim gerou Azor. Azor gerou Sadoc. Sadoc gerou Aquim. Aquim gerou Eliúde. Eliúde gerou Eleazar. Eleazar gerou Matã. Matã gerou Jacó. E Jacó gerou José, marido de Maria, da qual nasceu Jesus, que é chamado Messias, Cristo. Assim, ao todo, houve 14 gerações de Abraão a Davi, 14 de Davi até o exílio da Babilônia e 14 do exílio até o Cristo. Uma coisa que o autor bíblico não sabe, mas nós sabemos porque temos o Novo Testamento, é que Deus usou a fé de Rute, a fidelidade de Rute, não apenas para abençoar a nação de Israel, mas para abençoar todas as nações da face da terra. Porque ela é tataravó do Messias. Por meio daquela serva, o Messias veio. Por meio daquela fiel, o Messias nasceu. Rute não sabe disso. Davi não sabe disso. Mas nós sabemos disso. O que Davi sabia e o que a família real sabia é que Deus usou a fidelidade da vovó dele para que Israel tivesse um rei. O que nós sabemos é que Deus usou a fidelidade da vovó de Davi para que nós tivéssemos um Deus. Um Deus que nos salva, um Deus que nos purifica, um Deus que nos perdoa, um Deus que nos transforma, um Deus que nos faz nova criatura, um Deus que nos redime do império das trevas e nos traz para o reino da luz, Jesus Cristo. Rute foi vovó de Jesus. O que nós aprendemos então com todo esse livro? Que a soberania e a bondade de Deus premiam a fé de Rute.
Deus abençoou a fé dela, Deus premiou a fé dela. Como? Transformando aquela tragédia da família dela, aquela tragédia individual, em bênção para a nação de Israel. Mas nós sabemos que também transformou em bênção para todas as nações. Eu fico imaginando aqueles primeiros homens que fundaram essa igreja aqui, que hoje já não estão mais vivos, que provavelmente começaram um trabalho bem menor do que esse hoje. Eles não sabem o que a fé deles produziu. E muitas vezes nós nos esquecemos do trabalho deles, e da fidelidade deles, e do esforço deles. Mas Deus não. Deus recompensa a fidelidade do seu povo. Talvez eu e você, muitas vezes, e com certeza seremos tentados, a agirmos de modo infiel a Deus. Ah não, isso aqui eu não vou obedecer não. Ah, isso aqui eu não vou fazer. Nós nos esquecemos que o nosso Deus, Ele é o Senhor da história. Ele controla toda a história. Um ato de fidelidade meu pode abençoar não apenas a minha vida, mas pode abençoar a minha família, a minha igreja e toda a terra. Eu fico imaginando quando muitas vezes um ato de desobediência a nós pode produzir. Um ato de desobediência a nós pode estragar uma família, pode estragar um ministério, pode estragar uma igreja, pode estragar o nome do Evangelho. Mas a recíproca é verdadeira. A nossa fidelidade continua sendo usada por Deus. A nossa fidelidade continua sendo desejada por Deus. Sabe por quê? Porque quando Jesus voltar, Ele disse que a única coisa que Ele quer ver são servos fiéis. Assim como a tátara-tátara-tátara-tátara-tátara-vovó dele foi. Meu irmão, eu e você, nós não podemos pensar, ah, será que vale a pena obedecer a Deus? Vale a pena obedecer a Deus. Com certeza vale a pena obedecer a Deus. Será que vale a pena eu permanecer fiel a Ele, permanecer fiel à minha esposa, permanecer fiel ao meu marido? Será que vale a pena? Vale. Vale a pena. Porque Deus continua contemplando a fé daqueles que o servem. Ah, Deus, mas é tão difícil. Se eu te obedecer, eu vou deixar de ganhar tanto aqui. Mas se eu te obedecer, eu vou deixar isso aqui. Boaz abriu mão de muita coisa para ser fiel a Deus. E porque foi fiel a Deus, Deus usou a fidelidade dele para abençoar a nação de Israel, para abençoar eu e você. Porque se não fosse Ruth, também nós não estaríamos aqui. O Messias não teria nascido. Nós somos abençoados pela fidelidade de uma mulher que viveu há 3 mil anos atrás. Ela nem sabe disso, mas a fidelidade dela continua repercutindo até os dias de hoje. A fidelidade dele continua reverberando até os dias de hoje. A nossa fidelidade vai durar até quando? Até a semana que vem? Até o mês que vem? Ou por todo sempre? E para sempre? Vale a pena ser fiel a Deus, irmãos? Vale. Ruth nos mostra isso? Mostra. Boaz nos mostra isso? Mostra. Vale a pena ser fiel a Deus. Deus contempla a nossa fé. Nós cantamos isso aqui. Permanecer com a nossa fé firmados no Senhor vale a pena. Os ecos da nossa fé, nós podemos nem ver. Nós podemos nem saber. Mas Deus continua nos abençoando. Deus continua abençoando toda a terra por meio da fidelidade do povo dele. Naquela época, na época de Ruth, o que Deus dizia é que o justo, aquele que quer se relacionar com ele, deveria viver pela fé. Hoje, nos nossos dias, Deus continua dizendo a mesma coisa. O justo, aquele que se relaciona com ele por meio de Cristo, deve continuar vivendo pela fé. Irmãos, que todos nós aqui possamos viver pela fé. E a fé não é algo subjetivo. A fé é concreta. Deus disse, eu obedeço, porque eu creio que vale a pena. Amém? Vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai,
nós te agradecemos, porque o Senhor nos ama tanto, nos ama a ponto de deixar registradas histórias que motivam a nossa fé, que nos empolgam, que nos conduzem a viver uma vida melhor diante do Senhor. Muito obrigado, Senhor, porque o Senhor nos ama. Muito obrigado porque em Cristo o Senhor nos redimiu, o Senhor nos comprou de volta do império das trevas e nos trouxe para o império da luz. Obrigado por isso. E obrigado porque o Senhor nos deu o privilégio de fazermos o mesmo com as outras pessoas, aproximá-las do Senhor, redimi-las das trevas, comprá-las de volta para o Senhor. Obrigado por esse privilégio que temos de ser cooperadores do teu reino. Muito obrigado. Senhor, ajuda cada um de nós aqui a constantemente lembrar que vale a pena ser fiel ao Senhor. Que vale a pena obedecê-lo, porque o Senhor continua contemplando e usando a nossa fé para abençoar as nossas vidas, para abençoar a nossa família, para abençoar a nossa igreja, para abençoar a nossa cidade, para abençoar o mundo. Quando nos comprometemos a fazer algo pelo Senhor, ajuda-nos a cumprir. Ajuda-nos, Senhor, a não abrir mão do Senhor. Ajuda-nos a não abrir mão das Tuas verdades. Ajuda-nos a não abrir mão dos Teus decretos. Ajuda-nos a sermos fiéis. Não para que possamos ser salvos, mas porque fomos salvos pela graça. Ajuda-nos, Senhor, a praticarmos as boas obras que o Senhor tem para cada um de nós, pela fé. Ajuda o Teu povo, Senhor, a viver pela fé. Não uma fé subjetiva, não uma fé de pensamentos e ideias. Uma fé que é viva, uma fé que crê que o Senhor vive. Uma fé que crê que o Senhor exige obediência. Uma fé que crê que o Senhor é real. Uma fé que obedece como Ruth obedeceu. Uma fé que obedece à lei como Boaz obedeceu. Uma fé que excede a lei como Boaz excedeu. Porque pela graça sabemos que não precisamos obedecer à lei. Mas pelo amor e pelo Espírito sabemos que é um privilégio e um prazer obedecê-la. Ajuda-nos, Senhor, a sermos fiéis a Ti. E, Senhor, por mais que não possamos viver para ver que a nossa fé, no meio de uma geração que é similar à geração do tempo dos juízes, onde cada um vive de acordo com os seus prazeres, que a nossa fé faça a diferença nessa terra. Que a nossa fé prove para esta geração que vale a pena continuar obedecendo o Senhor, que nós temos sim um rei sobre as nossas vidas e que este rei é vivo, exige obediência e abençoa os que o obedecem. Que a nossa fé faça a diferença, Senhor. Nós pedimos isso, não porque somos bons, mas porque o Senhor é gracioso. E assim como foi gracioso com Ruth, assim como foi gracioso com Noemi, continua sendo gracioso conosco. Obrigado, Senhor, pelo privilégio que temos de poder servi-lo. Obrigado, Senhor, pela Tua palavra que nos ajuda a sermos fiéis. Obrigado pelo Espírito Santo que nos exorta e nos confronta. Ajuda-nos, Senhor, a viver pela fé e tão somente pela fé. Uma fé que é viva, uma fé que obedece, uma fé que cumpre, uma fé que trabalha. E uma fé que, mesmo sem merecermos, é recompensada pelo Senhor. Nós oramos agradecidos e inteiramente entregues nas mãos de Jesus, o nosso Messias, o nosso Salvador. Amém.